temos aqui. Pronto. E o calhão. Pensa animal. Então, mantém a linha da direita. Bora, bora, está ótimo. Pé de fora não é cair. Cuidado aqui. Apanhei um remo e indo ao papel agora. €10. Sai, sai, Quintão, sai daí. Mudei de linha à última da hora. Tá pobrinho. Aquela raiz parece um... Eia puto, que linha incrível! Vamos embora! Só puto, puto! Tu não vês em frente? Mano, ele ia contra a árvore, fazer o quê? Larga travão, então! Fora, Ranger! Bora, Quintão! Bora, sim, não é Francesco, é Francisco. E deixe-me só, a favor, encomenda aí no... Está-me a ouvir? Dá para voar. Uma jarda. Deixa eu subir. Bora lá então. Já está? Está a filmar? Pois não.
vai. Obrigado. Tem espaço aí. O cara me deu um ombro agora. Ui! Diferença! Lindo! Drop! Oh! Tirar, Tom! Tirar, Dave! Tirar! Okay. They know the fate of the world is lying in their hands. They know to only use their weapons. A gente tá gritando.